Porcaria vai me ferrar ainda. Quase que eu me ferrei de novo. Quanto mais eu vou ter que sofrer? Sério. Quanto mais eu vou ter que sofrer? That was no bicho. Esse jogo ia me ferrar mais cedo mais tarde. Posso não ter falhado no estágio, mas especial, mas acabei de perder a chance de conseguir com o bônus. Sexto e um mais último mais difícil. Eu tenho que dizer uma coisa. O jogo é divertido. Mas quando acontece um trilhão de coisas ruins com você... aí a diversão vai pro lixo. Desculpa, mas essa é a verdade. Ah!
Isso aí! Eu não sou um mineirinho, mas eu vou dizer, isso aí! Vai ser divertido. Eu estou sem escudo de bolha e as chances de eu me ferrar são muito grandes. Eu não daria como estágio bônus. Isso. Eu tenho que conseguir explodir bolha a todo custo. Isso. Enfim, algo positivo. Consegui o que eu queria. Agora tá de bom tamanho. Agora tem que tomar cuidado com essa parte. Uau, quando esse jogo acelera, as coisas viram um tormento. Quase lá. Eu acho que eu vou conseguir todas as esmeraldas. Espero que agora que eu não tenha que refazer tudo de novo. Espero que a gravação não dê problema.
Não, de novo não. Puta, mas eu não quero sofrer na água. Dá pra parar de ir pro caminho errado? Ah, não tem como ir por cima mais. Fez até o fim. Não com os dois. Escudo mais inútil. E eu saio do bônus com o escudo mais inútil de todos. Tem uma surpresa pra você. Super Knuckles Time. Yeah.
Valeu, Knuckles, girl. Sério?